Tô fazendo isso aqui. Ele quase caiu aqui, cai. Salários são de mulher. Vou dar um exemplo.
pra vocês lá na Talismã, que é o nosso escritório de Leonardo. Lá só tem muitas mulheres, os carros, os maiores. Nós, por conta do nosso escritório, são mulheres. Nós temos lá, em casa só tem mulher. Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Objetivo Tchad. Tomamos o objetivo Eco. Vamos tirar um maço na lata.
Zerento, pô. Batedor inimigo aqui. Estamos perdendo o objetivo Delta. O kit lança-chamas está disponível perto da sua localização. Perdendo o objetivo Delta. O objetivo Echo.
objetivo Charlie. O objetivo agora está em mãos inimigas. Tomamos o objetivo Alfa. Cueca, blusa. Tem problema da o shopping.